correndo. João, Luzia. Agora ela tá indo embora, tá com cara de alegre. Já fizemos uma trilha pesada hoje. Bate e volta Lopes Mendes, Santo Antônio. Depois de uma semana dando a volta na ilha, finalmente vamos voltar para casa do bagaço. Mas com ânimo renovado. Isso aí. Então um lugar bem apertado, mas para se dirigir. Esse é o barco que a gente resgatou.